Um senhor de 47 anos de idade, viciado em drogas, foi preso hoje pela Polícia Militar na área central de Londrina, acusado de uma tentativa de furto. O acusado de início negou o crime. Eu não sei nem ligar uma porcaria dessa daí. Eu tô falando a verdade, cara. Mas diante de tantas evidências, acabou confessando. Tava participando, na verdade. Então tá certo, tá confessando que realmente estava tentando cometer o furto, né? Não, o cara ligou, deixou ligado ali e mandou eu tirar daqui e deixar lá embaixo. O acusado estava tentando furtar um carro que estava estacionado aqui na rua Goiás, esquina com a Avenida Duque de Caxias, área central da cidade. Só que a ação dele foi percebida por populares que o seguraram até a chegada da Polícia Militar. O Pedro Marcos Martins, de 47 anos, está ali já algemado e daqui a pouco será levado para a delegacia, onde vai responder pelo crime de furto. Ele fala que não tem passagens pela polícia e que estava tentando levar o carro porque estaria devendo R$500 para um traficante aqui da área central. Eu tô devendo pro traficante e o cara ligou essa porcaria aí e falou que era pra me levar até lá embaixo e já era, cara. Só isso. Mas você tava furtando, não tava? Não, não era eu que tava roubando, cara. Eu ia levar pro cara, entende? Pedro disse que é viciado em drogas há mais de 15 anos. Porque cada essa maldita droga, ninguém corria atrás aí, ó. Pode ver aí um monte de lugar que eu fui aí, ó. Passei internado. Esses governos aí não internam a gente, cara. Tá? Deixa a gente na rua aí. Ele só sabe pedir voto, cara. Tá? Você entrou na droga por quê, então? Há mil anos, cara. A gente, ninguém entra porque quer, cara. Ninguém entra porque quer. Acontece, cara. Você é viciado há quanto tempo? Há 15 anos, cara. Viciado em crack? Em crack, cara. E o traficante te deu a obrigação de levar o carro embora, senão te mata. Bateu já, cara. Rebentou meu olho, minha cabeça, tudo aí, cara. Porque cada uma dívida de R$500, cara. O acusado foi levado à central de flagrantes. Ele vai responder pela tentativa de furto. Ele acabou, na sequência, confessando o delito. Falou que estava amando de outra pessoa. Mas, independente dessa informação dele, ele foi preso e encaminhado à delegacia para as providências legais, devido ao furto que ele tentou praticar no veículo. Tá aí, né? Os populares o seguraram. Ele foi flagrado, estava dentro do carro lá. Diz que já pegou aquela bolsinha dele, jogou ali na carroceria da Saveirinha, ligando, tava com o seu. Opa, você vai aonde? Onde você vai? Ele, então, eu ia, né? Ia. Você vai pra cadeia, vai vazar com o nosso carro, não. Já segurou o cidadão ali. O cara tava com bolsa de colostomia, disse que tem um monte de problema de saúde lá e tava cometendo crimes. Mas disse que tava praticando esse furto por quê? Tava devendo R$500 para um traficante. Eu tava devendo ainda, porque ele não conseguiu pagar a dívida. Maldito vício, cara. E ele sabe disso. Sabe que é um maldito vício. Ele fala na entrevista. Não consegue sair 15 anos usando crack. Você é jovem, você é criança. E graças a Deus a gente tem uma audiência maravilhosa aqui no Brasil Urgente, no público infantil. Você é criança, está indo para a escola. Jamais deixe alguém chegar perto de você e te oferecer droga. Você é adolescente, alguém fala, ah, você é um amiguinho. É amiguinho, entre aspas. Ele fala, ah, experimente isso aqui. Esse é o pior dos seus inimigos. Você tem que primeiro falar para o teu pai, chegar, pai, ó, aquele é fulano lá, me ofereceu isso. Daí seu pai vai na escola, vai resolver o problema, vai na polícia, entendeu? Porque se fizer isso com o meu filho, não tenha dúvida que eu vou lá, mas não tenha dúvida. Se um dia um cara, um miserável desse, de qualquer moleque, oferecer qualquer coisa de errado para o meu filho, eu vou na polícia e vou lá com a polícia no colégio, vou na casa dele para ver qual que é o negócio. Então, você tem que fazer isso, para não deixar seu filho se enveredar para esse lado. Porque depois, meu amigo, seu filho experimentou uma vez só droga, aí acabou com a vida dele e acabou com a tua vida também. A gente tem que cuidar dos nossos filhos. Por isso, o nosso objetivo aqui é estar orientando essa molecada, essa juventude e abrindo os olhos dos pais também, que muitas vezes fecham para essa realidade perigosa que é o mundo que nós vivemos hoje.